Beleza, beleza, galera. Tá aqui ó, falando do ônibus aqui, ó. Um defeito que ele tá apresentando aí com relação à direção dele. Vou estar indo agora lá na concessionária, o cara tá olhando pra mim. A direção dele tá batendo muito. Você mexe a direção, vamos ver se vocês conseguem escutar aí. Olha só esse barulho aí, ó. Vou colocar o celular desse lado aqui. Escutaram o barulho? Estou aqui já próximo já à concessionária. Vou estar levando ele agora. E também o Android do carro não está funcionando. Ele parou de vez funcionar. Já tem mesmo um pouquinho que não funciona. E também teve a revisão, né? Fui lá na revisão, fiz a revisão. Beleza. Tudo certinho. Eles não atualizou o sistema dele lá e não conseguiu rastrear o defeito do Android. Vai estar passando aí o carro aí. Então próximo aqui vou estar chegando lá no concessionário agora pra gente estar olhando isso aí. Só dar uma pausa aqui, só colocar o celular no suporte aqui. Beleza, celular no suporte. Vou fazer uma volta aqui. O retorno ali pra você escutar o barulho com o carro andando em movimento. Ó, o barulho é esse aí, ó. Percebendo? A direção dele tá batendo. É defeito da direção. O barulho tá forte. Vou deixar esse carro lá hoje. Lembrando que hoje é o dia. Hoje é dia 10, né? 10/6/2021. Esse aqui é retornar. Segundo o técnico lá, ele falou que isso é um problema comum de direção dele aqui. Deve fazer um ajuste lá e vai estar parando esse barulho. O Android, como o sistema dele não está atualizado, eles não estão atualizando ele lá. Está atualizado agora, né? E pediu para estar levando ele lá. Para atualizar aqui o Android para rastrear para ver que defeito que tem com relação ao Android. E o carro está dando normal, não tem defeito nenhum, não apresentando defeito nenhum. Defeito que tem sido do Android e esse agora da direção aqui. Bom, já estou próximo aqui. Vocês aí já deixam vocês gostei, se inscrevem no canal aí, ajuda aí a valorizar o canal. Quero também o canal crescer pra gente conseguir desenvolver mais vídeo aí. Além do vídeo do carro, faço os outros vídeos também sobre a gente passeio, sobre manutenção mesmo. Sou mecânico também, entendeu? Eu sempre faço essa manutenção no próprio carro. Conferi aqui, vi que era a direção. E hoje resolvi trazer para você estar dando uma olhada aqui com relação a esse defeito que deu aí. Deixa eu dar uma puxadinha aqui dentro que o rapaz vai me levar lá em casa. Vou manobrar aqui. Pronto, já estamos no concessionário. Vou estar aqui desligando aqui o celular aqui. Beleza, galera? Não esqueça de inscrever-se no canal, deixa o seu like aí. Até o próximo vídeo, até o retorno, né? Vou ver quanto que ficou, quanto que se cobrou. Se vai ter algum custo pra mim ou não. Tudo bem? Beleza, galera? Até aqui retornando aqui, ó. Vou falar sobre a direção que levei o carro na concessionária, né? O retorno. Depois que eles mexeram aqui na direção, que tava dando uns estalos na direção. E também sobre o Android aqui que não funciona. Beleza? Vou estar falando aqui agora aqui sobre direção. Eles conseguiram
arrumaram, se não conseguiram. Foi onde está fazendo muito barulho aqui, ó. Nessa parte aqui, ó. Mexi a direção aqui, dava uns estalos. Passar no rebroquete, ficava instalando. Questão a direção aqui, ó, finalizou. Tudo certinho. Não tem mais esses barulhos. Entendeu? A direção ficou ok. O funcionário conseguiu resolver. Agora com relação ao Android. O Android alto aqui, olha. O cabinho está conectado lá. Agora você está conectando aqui o celular. O carro está com a chave ligada. Entendeu? Aqui, ó, aqui não tem nada. Tá conectando aqui, vamos ver aqui. Conectando aqui, vocês vão ver que tá conectado. O celular começou a carregar. E na tela do carro, e nada de ele aparecer lá, o Android alto. Você aperta aqui, não aparece nada, continua ainda desatualizado. Não conectou. O cabo aqui do carro, já fiz teste com esse cabo aqui em outro carro, já tá funcionando belezinha. O rádio tá azul, né? Funcionou beleza. No caso aqui, tá vendo? Olha só. É que esse Android que era para estar azul, igual o símbolozinho do rádio. Entendeu? Mas ele não está. Vamos lá então na configuração aqui. Tá vendo? O Android tá ligado. E o App também tá ligado. Se ligar ele, coisa. Liguei de novo. Mas o Android ainda não conseguiu solucionar esse problema. Entendeu? Não tá conectando com o meu celular, o Android. E eu já fui lá 2 vezes já. E até hoje não consegui solucionar esse problema aí. Vamos lá. Estão me ligando e pedir para poder retornar lá. Vou estar retornando lá semana que vem. Para eles tentarem resolver esse problema aí para mim aí, desse Android. A direção em si resolveram o problema de direção. Não tem mais esse barulho na direção. E o Android em si não funciona mais. Até hoje não tive esse retorno da concessionária lá sobre este reparo no Android. Beleza? Esse vídeo foi mais mesmo só poder falar o que foi feito, né, no carro, o problema que deu na direção, e esse Android aí não funciona. Eu vou estar aguardando aí. Provavelmente semana que vem vou estar retornando lá de novo para ele estar finalizando para mim isso aí. Beleza? Foi mais só mesmo poder orientar com relação a isso aí. Entendeu? Quando ele tiver o retorno lá e tiver uma solução, vou estar postando outros vídeos, foi solucionado, o que eles fizeram lá. Para vocês ficarem sabendo também quando tiver defeito no seu carro aí. Bacana? Então fica aí, ó. Fica a dica aí, dessa vez aí. Aproveita e já se inscreve no canal, ajuda o canal, já deixa seu like. Pra gente estar postando mais vídeo aí. Beleza? Obrigado aí a todos aí. Até o próximo vídeo aí.